Fala galera, beleza? Essa semana eu recebi uma pergunta muito interessante que achei legal compartilhar com vocês. Um aluno me mandou uma mensagem dizendo que tinha batido com um MPO na raiz de um dente na hora que ele estava instalando esse mini implante. E aí ficou preocupado, falou assim, o que vai acontecer agora? Precisa tratar canal? Não precisa? Eu falei, calma. Primeira coisa a gente relembrar de biologia, que o que protege a superfície das raízes da reabsorção que o osso tem constantemente são os cementoblastos. A partir do momento que algum trauma removeu esse cementoblasto, ele fica sim mais suscetível a ter algum processo de reabsorção. Só que somente vai perdurar ou prosseguir esse processo de reabsorção se a inflamação perdurar no local, seja pela presença de bactérias ou pela presença do próprio parafuso. Então, se na hora que você está instalando o mini implante, notou que bateu na raiz ou que você perfurou a raiz, a primeira coisa é tirar o mini implante, obviamente, e aguardar e remover todas as possíveis os possíveis agentes inflamatórios de cima da raiz. Um processo natural é que, em média, de acordo com alguns estudos, é que em média depois de 12 semanas acontece novamente um depósito de cementoblastos e o processo de reabsorção é interrompido. Muito cuidado, pessoal, e planejem muito bem os casos de vocês para isso não acontecer. Mas se por acaso acontecer, só lembrar de biologia, manter a calma e remover os agentes inflamatórios. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!